Baixada Fluminense. Localizada a menos de 20 quilômetros da capital do estado, a Baixada é o lar de cerca de 3 milhões e meio de pessoas. Situada entre as águas da Baía da Guanabara e as serras que dividem o estado do Rio de Janeiro e de Minas Gerais, a Baixada é uma região de contrastes sociais e econômicos. Contradizendo muito o que se diz, esta é uma região acolhedora, que prova na essência de seu povo esta verdade. Sua população é o resultado da intensa mistura de culturas nacionais e estrangeiras, que ao longo do tempo encontrou aqui sua morada. Intensa e dinâmica, a história da Baixada se funde a uma outra, a história da Diocese de Nova Iguaçu, que neste ano completa, sob a graça de Deus, 50 anos de mãos dadas a esse povo que a acolheu e por ela foi acolhido, dividindo dores e alegrias ao longo do tempo. A história da Baixada, assim como a presença da Igreja Católica aqui, data dos primórdios da colonização brasileira. Não existia Baixada. Baixada é um termo muito novo. Chamava-se Iguaçu, né? Era a nossa região. Quando da chegada dos portugueses aqui, no Rio de Janeiro, a região era habitada pelos índios da grande família Tupi. Uma das mais conhecidas era a aldeia dos índios Jacutinga. E logo após a conquista da Guanabara, a fundação do Rio de Janeiro em 1565, aqueles que participaram da campanha da Guanabara receberam grandes lotes de terras aqui na região de Iguaçu, chamada Seis Maria. Então, e pelos numerosos rios da nossa região, né? Eles foram penetrando e estabelecendo os primeiros povoados, arraiais. Logo a Baixada se transforma no grande canavial e vão surgindo as fazendas, os engenhos de açúcar. Os rios tiveram importância muito grande na história de Iguaçu, porque os rios eram estradas naturais. E todos os nossos rios aqui desaguam na Baía de Guanabara. O comércio era feito através dos rios. A Baixada vai sofrer assim, um grande impacto econômico. É quando o caminho do ouro passa pela região. Então, nesse período, vários dos arraiais aqui da nossa região serão elevados à condição de freguesia, de distrito. E depois chega o trem, em 29 de março de 1858. O trem também cortando a nossa região vai atrair para pessoas e negócios para o entorno da estação. Na primeira metade do século XIX, o café vai chegando aqui na nossa região e também pelo município de Iguaçu serão despachados toda a produção cafeeira do Vale do Paraíba. O primeiro momento é despachado via fluvial, né? E depois, a partir de 1858, através do trem. A produção de laranja vai surgir na primeira década do século XX. E assim, antigas fazendas, engenhos, agora decadentes, eles serão retalhados e transformados em grandes chácaras para propiciar a produção da laranja. O município de Iguaçu se torna o maior produtor nacional de laranjas. Isso vai até a Segunda Guerra Mundial. Nossa produção era toda para o comércio exterior. E com a guerra houve um desarranjo econômico e a produção ficou parada. E juntou-se a isso também uma praga chamada mosca do Mediterrâneo, que arruinou os laranjais aqui. Após o declínio da laranja, logo os barões laranjeiros descobriram que era o melhor negócio era plantar gente. Então houve uma transferência do capital agrário na terra para o capital imobiliário. Então aqui se instalaram grandes firmas imobiliárias. Isso com a propaganda maciça foi atraindo muita gente. O surgimento dos primeiros arraiais, nos primeiros povoados aqui na nossa região, vão surgir também umas capelas, que têm autorização do Bispo do Rio de Janeiro para funcionar para padres que se deslocavam do Rio de Janeiro em barcos e vinham administrar o sacramento àquela população. Somente no início do século XVII, isso eu estou em 1610, é que vai surgir uma paróquia Santo Antônio de Jacutinga, hoje chamada Santo Antônio da Prata. Então será a primeira paróquia aqui da nossa região. Ela é uma das mais antigas do chamado Recôncavo da Guanabara, porque dessa paróquia foram desmembradas todas as outras. Então todo o movimento religioso era feito através dessas paróquias. O padre João Murchi chega, um padre alemão, que terminou os estudos seminarísticos no Rio Grande do Sul, ordenado, veio para a Baixada, vigário da paróquia de Santo Antônio de Jacutinga. E ele foi assim um grande missionário aqui da nossa região. Ele sozinho administrava uma paróquia vastíssima, andava em todos os rincões, lugarejos aqui da Baixada, lugares afastados, né, para batizar, fazer casamento, fazer chamadas desobrigas.
E o povo gostava muito dele. Até hoje a memória do Padre João está muito presente na cidade. Eu fui batizada por ele. Ele foi o apóstolo da Baixada toda. Ele andava a pé para Queimados, para Alto. Isso todo mundo falava. E eu me lembro dele sempre de batina preta, de bota. Dizem que ele fazia o trem parar, era tão conhecido. Ele foi uma pessoa queridíssima. Assim como a Baixada, a trajetória da Igreja Católica é viva e dinâmica. E em 1959, ela começa a viver um novo ciclo de sua história. Neste ano, começa a ser preparado o Concílio Vaticano II, que irá mudar profundamente a relação da Igreja Católica com seus fiéis e suas atividades junto a eles. O concílio foi verdadeiramente um grito de felicidade. Porque nós, eu e outros, já vivíamos um pouco esse espírito, engajados que estávamos nas bases populares. Na realidade, a Igreja, as mudanças na sociedade estavam acontecendo, o mundo estava mudando, mas a Igreja se segurava e cada vez mais ficava fechada, fora destas mudanças. O concílio não foi um boom, uma bomba que estourou, o concílio foi preparado, inclusive pela ação católica. Todo mundo queria que mudasse, ninguém mais se conformava com uma celebração em latim, virada de costa para o povo. Meu irmão, quando este velho João 23, naquela noite de luar, que ele decreta, a Igreja está com mofo, é preciso abrir as suas janelas e convoca o concílio. Que vibração! Que vibração na alma dos presbíteros, muitos. E a realidade daqui, de certa maneira, parecia como uma terra que estava esperando essa chuva para germinar e florescer. Então, acho que as ideias, as linhas do concílio desceram aqui nessa terra, realmente encontrando um terreno muito aberto, muito fértil. Foi então assim, sob a inspiração da renovação que iluminava a Igreja, que em 26 de março de 1960, o Papa João 23 deu vida àquela que viria a ser um dos grandes feitos da Igreja Católica no Brasil, a Diocese de Nova Iguaçu. A Diocese de Nova Iguaçu já tinha muitas características próprias do modelo do Rio de Janeiro, que era a metrópole, já era uma área metropolitana. Mas, em termos de igreja, ela estava ligada a uma área ainda de tronco rodoviário, que era a Barra do Piraí. Quer dizer, lá é que ficava o bispado. Nova Iguaçu já estava passando da hora de merecer um bispo aqui presente que pudesse vivenciar essa realidade da desse povo de Nova Iguaçu. Quando o bispo pensou a diocese, ele pensou que era um local muito amplo, com pouca mobilidade pastoral. Então ele pensou, vamos criar naquele espaço uma diocese. Para quê? Para que ela possa ajudar nesse desenvolvimento do trabalho pastoral. A diocese de Nova Iguaçu é uma diocese tão forte no meio do povo, se comove com o sofrimento do povo. Não é uma diocese só que reza, só de orar, é uma diocese de ação. Gaúcho de Ijuí. E com uma visão ampla e moderna do que deveria ser o trabalho de evangelização da Igreja junto aos fiéis e à sociedade como um todo, Dom Valmor Batu Birovski foi o primeiro bispo da Diocese de Nova Iguaçu. Ele teve o grande mérito de fazer os alicerces da nossa Igreja, fazer a estrutura de uma diocese. Porque criar uma diocese, ela precisa ter patrimônio, ela precisa ter uma estrutura mínima de funcionamento. Ficou pouco tempo, saiu daqui com um ano, para uma nova missão, mas deixou saudade também aqui no povo, depois voltou várias vezes aqui na nossa diocese. Em 1961, Dom Honorato Piazera, um catarinense de Jaraguá do Sul, foi nomeado o segundo bispo da diocese,
criador de inúmeras paróquias, ele conduziu a diocese, enfatizando o trabalho junto aos menos favorecidos da Baixada. Um homem de temperamento calmo, tranquilo, muito bondoso, de ação discreta, mas que ficou muito tempo ausente devido às sessões do Vaticano II em Roma. Naquela época era difícil de ir para Roma, tinha que pegar um navio, era 30 dias de viagem. Então, Dom Honorato participou de todas as sessões do Vaticano II e durante a sua permanência em Roma, ele não esquecia da diocese. Ele bateu portas de congregações religiosas, institutos femininos, buscando freiras e padres para atuar aqui na Baixada Fluminense. E assim, pelas mãos dele, chegou uma grande congregação religiosa aqui, entre outras, eu destacaria a congregação do Imaculado Coração de Maria. Tem o seu ramo feminino e o seu ramo masculino, que a eles couberam o mérito de introduzir a renovação pastoral proposta pelo Vaticano II. Sua Excelência, o Senhor Humberto de Alencar Castelo Branco. Foi durante a gestão de Dom Honorato que o Brasil mergulhou em um de seus períodos mais sombrios. Durante os próximos 21 anos, a mesma vocação de proximidade e cumplicidade para com o povo, proclamada pelo Concílio Vaticano II e adotada pela Diocese, já em seus primeiros suspiros de vida, vão levá-la a lutar, sofrer e vencer, junto com o povo da Baixada, as agruras impostas pelo regime militar. Em 1966, Dom Adriano Hipólito assume a direção da Diocese de Nova Iguaçu. E com ele, a Diocese atravessa esse longo e amargo período da história brasileira. Ora, descrever Dom Adriano, no todo, ou no pequeno, ou nos detalhes, um sergipano nordestino, né? Frade, franciscano, inteligente, poeta, escritor, homem, sábio, músico, bispo. Dom Adriano tinha um coração muito maior do que ele. Era realmente uma pessoa dedicada ao povo da Baixada, que amava profundamente o povo da Baixada. Ele valorizava muito os pequenos. A gente ia para os cantos, dos outros cantos vinha gente assim que era teólogo, era professor, era não sei o quê. E a gente não, a gente ia para lá, era dona de casa, pé no chão mesmo, e era aí gente que ele mandava, né? Ninguém acha que encontrava com ele para pedir alguma coisa, voltasse de mãos vazias, né? Eu me lembro que, depois com o tempo, eu fui vigário-geral dele, né? Então, ele vinha à cúria e sempre havia a fila dos pobres para ser atendido. E ele fazia questão de atender todos eles, todos eles. E atendia com amor, com carinho. Nos momentos mais turbulentos, uma serenidade. Serenidade. Eu tenho saudade de um Adriano, entende assim? Da consideração, da bondade, da fraternidade com que nós no grupo éramos tratados por ele. Dom Adriano é o homem que dizia: podemos crer porque Deus está conosco. Era um homem fantástico. Não podemos contar a história de Nova Iguaçu sem Dom Adriano, de modo algum. O desconsiderar crescente e sistemático dos direitos do cidadão, que serviu como ferramenta mestra da ditadura, aproximou ainda mais e a cada dia a diocese e o povo da Baixada. A postura claramente contrária, firme e atuante contra as atrocidades cometidas pelo regime militar, levou a diocese a encarar momentos extremos. Escolhido pelos ditadores como representante máximo desta postura, Dom Adriano Hipólito foi sequestrado e torturado em 1976. Eu me lembro que eu escutei o alto-falante da igreja tocando, a voz do Padre Estevão.
Aí outros também da comunidade que participavam começaram a sentir, e nós fomos todo mundo para a igreja. Aí chegou lá, o padre contou o que tinha acontecido. O Dom Adriano tinha sido sequestrado. Você quer um momento mais difícil do que ver esse homem amigo sequestrado? Como foi isso? Solto, nu. Nu. Pintado de vermelho. Com as mãos amarradas nos pés. Jogado à beira do caminho. Você imagina o que é um sentimento de uma pessoa confidente? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Dom Adriano era um símbolo de uma resistência. Então, para tentar quebrar a resistência, tentaram atingir aquele que era o símbolo. Ao mesmo tempo, havia uma consciência que era um risco justo e que a gente tinha que pagar mesmo, tinha que arriscar, não podia desistir. Era justo se arriscar pelo povo. Neste mesmo ano, o carro de Dom Adriano, um Fusca, foi roubado e explodido em frente à sede da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a CNBB. Você vê e acompanhar um fusquinho explodido na porta da Conferência Nacional dos Bispos, na Praça da Glória, como vingança. Você pensou? Aí realmente mobilizou a igreja toda, porque era um ataque não só ao trabalho específico dele na Diocese de Nova Iguaçu, mas era um ataque frontal também à CNBB. Era a toda a linha, a toda a atuação da igreja. Mas ao contrário do que pretendia o regime militar, a diocese não recuou. Depois de algumas tentativas sufocadas pelo comando do Primeiro Exército, em fevereiro de 1978, durante a missa de lançamento da campanha da Fraternidade, Dom Adriano lança a Comissão de Justiça e Paz, um dos marcos nacionais da resistência à ditadura, que tinha por diretriz defender os direitos humanos sob a luz da fé. Na época da ditadura, foram a Igreja do Brasil e, principalmente aqui em Nova Iguaçu, pela atuação de Dom Adriano, sempre procurou criar organizações que unissem as forças positivas, tanto dentro da Igreja, como também forças que eram fora da Igreja, mas que acreditavam nos valores de justiça, de construir a paz realmente, não para o povo, mas junto com o povo. Era um grupo constituído por pessoas comprometidas com a instalação da democracia no país. Tinha uns movidos pela fé, outros movidos pela política, pela ideologia, pelo compromisso cidadão. A pressão dos ditadores torna-se ainda mais intensa. Mas a diocese, que tanto já era comprometida com os novos rumos propostos pelo Concílio de 1962, renova seus votos de engajamento às necessidades do povo na Conferência Geral do Episcopado Latino-Americano, realizada no México, em 1978. Em 79 estava acontecendo a Conferência de Puebla, que tinha o tema da evangelização, que trouxe também um ar novo, né, para a própria vida da igreja no mundo inteiro, para a igreja aqui na América Latina, a igreja que se abria também a essa dimensão missionária, que em 79 fez opção pelos pobres, opção pelos jovens. A Conferência de Puebla, ela é a continuação do Concílio Vaticano II, da Conferência de Medellín, e a Conferência de Puebla foi muito firme, muito importante, porque não foram fáceis as ditaduras da Argentina, do Chile e tudo mais. A igreja pagou um preço muito alto, mas não só a igreja, a sociedade toda que pagou. Em 20 de dezembro de 1979, a diocese recebe seu mais duro golpe,
em plena luz do dia, uma bomba foi detonada no sacrário da Catedral de Nova Iguaçu. Foi assim um atentado muito violento, né, contra, vamos dizer, queriam atacar a pessoa de Dom Adriano e vão atacando o essencial, o Cristo, né? Então ali foi realmente um atentado contra Jesus Cristo. A gente, às vezes, que estava na frente, dá vontade de chorar, entrar em desespero mesmo, porque é muito difícil, né? Porque a gente que acredita na hóstia consagrada, chegar lá, ver aqueles pedaçados misturados no chão, é muito difícil. Isso é o fruto do ódio. Fruto do ódio. Quando você é dominado pelo ódio, você não tem mais critérios. Você não tem mais critérios. Daí as portas se abrem. O segmento do mal, mas também você depois vê, durante meses e meses e meses, todos os fragmentos do sacrário cercados e no meio escrito uma faixa que dizia: aqui nasceu Jesus. Beleza, né? Fizeram isso. E os peregrinos passando, ó, vindo de todos os cantos. Aqui nasceu Jesus. Em resposta, a diocese manteve todas as suas paróquias fechadas no dia 23 de dezembro, primeiro domingo após o atentado. Conhecedora dos fatos, a comunidade de mãos dadas à diocese vai às ruas, numa procissão de desagravo que reuniu cerca de 10 mil pessoas e que contou com a presença de inúmeras personalidades como representantes da CNBB, OAB, ABI e tantas outras instituições que se solidarizavam pela luta do povo e da Diocese da Baixada Fluminense. A bomba no sacrário foi uma coisa que fez explodir com abertamente a reação, né? O povo perdeu o medo, tanto é que, por exemplo, a manifestação em reação, né, a isso foi muito maior, muito grande, né, muito grande. Acho que nunca juntou tanta gente como juntou no domingo depois, aí na catedral. Uma passeata, botamos o povo na rua, tiraram todos os bancos da catedral, aquilo tinha gente até pelo teto. Sons, bandeira, povo gritou. Foi uma beleza, Dona Tereza. Foi uma coisa linda. A ditadura se foi, mas a diocese, solidificada que foi sobre raízes profundas de fraternidade, solidariedade e sob a luz da fé, permaneceu, longe, porém, de amenizar sua luta diária em favor do povo da Baixada Fluminense contra tantos e quantos fatos de opressão, a diocese cresceu. Muito bonito isso no ano jubilar, reviver isso. Reviver isso, né? Isso nos... é o renascer, né? É o renascer na vocação, na paixão pela causa, de não ter medo, de não ter medo. A tua dívida é com o povo, isso sim. A tua dívida é com o povo. Essa fase, mesmo ela sendo brutal, mesmo ela sendo assim muito, não é, muito sofrida, mas ela trouxe um vigor muito grande para a gente dar um novo tom, uma nova presença, a nova história. Do ponto de vista de experiência de igreja no meio do povo, foi um período que a gente aprendeu a amar o povo e a construir o futuro da nação acreditando nesse povo. Não se trata de retroagir, se trata de aprender com a história, e essa diocese, por mais de 50 ou 100 anos, dar continuidade, descobrir novos caminhos, pensando nesse povo dos povos da Baixada. Vencida esta fase tão intensa e turbulenta de sua história, a Diocese de Nova Iguaçu convoca seu primeiro sínodo diocesano,
que ao longo de 5 anos vai levá-la juntamente com sua comunidade a refletir sobre si mesma e buscar, sob a inspiração divina, os novos rumos de sua caminhada. Ora, querido, sabe que o sino, a palavra sino quer dizer caminhar junto. Então foi um esforço coletivo de redirecionar, de corrigir, de aperfeiçoar. A dinâmica do sino diocesano foi essa, de ouvir, de fato, as comunidades através de uma série de questionários, através de assembleias comunitárias, depois de assembleias paroquiais. Foi primeiro um recolher, um ouvir, né? O processo do sínodo foi esse. Ouvir como andava a vida da nossa igreja e depois propor caminhos, né? Tanto para a linha dos sacramentos, para a linha dos ministérios, para a linha da ação social, da ação catequética. E o sínodo tem uma vitalidade, né, ainda hoje, de referência bastante grande. Agora eu queria ressaltar o padre Pedro Gertz. Ele era um padre holandês e esse homem foi fantástico, porque com uma cabeça muito inteligente e ele soube coordenar sociologicamente todo esse material. Em 1995, o alemão Dom Werner Sindenbrock, nomeado pelo Papa João Paulo II, assume a direção da Diocese de Nova Iguaçu, conduzindo-a a um aprofundamento ainda maior do trabalho de evangelização. Humanamente, era uma pessoa que era um amigo, era uma pessoa sempre presente, era uma pessoa de muita alegria. Então, ele passou aqui durante esse período de 7 anos, mas deixou, assim, muita gente feliz, muita saudade. E, como eu disse, gostava mais de trabalhar a dimensão do lado religioso e o lado missionário. Em 2002, o Papa João Paulo II nomeia Dom Werner para a Diocese de Governador Valadares, em Minas Gerais. E o italiano Dom Luciano Bergamin é nomeado o novo bispo da Diocese de Nova Iguaçu. Sabia que seria uma diocese de uma história rica, Dom Adriano, toda aquela realidade, mas também de uma diocese com muitos desafios. E assumi, em obediência ao Papa, vendo na palavra, no pedido do Papa, um pedido de Jesus Cristo, disse, bom, vamos lá, faremos o melhor possível. Uma coisa que sempre eu tive e tenho, espero ter, de acreditar no trabalho em equipe, trabalho em conjunto. Eu não vou trabalhar eu sozinho, não é? Mas junto com os padres, com os diáconos, com as irmãs, com o povo de Deus. 7 municípios, 50 paróquias, 380 comunidades assistidas, 12 comissões diocesanas de pastoral, cerca de 50 organizações a elas agregadas, 80 padres, 24 diáconos permanentes, cerca de 80 freiras, 14 seminaristas, além de leigos consagrados. Tão árdua como a de todos os outros bispos que dirigiram a Diocese de Nova Iguaçu, assim também o é a missão de Dom Luciano à frente deste grandioso complexo de fé e solidariedade em que ela se tornou ao longo dos anos. Ainda que muitas de suas lutas continuem as mesmas, a Diocese de Nova Iguaçu vive sob uma nova realidade brasileira e mundial, com intensas e profundas mudanças sociais, econômicas e culturais, que trouxeram novos e complexos desafios a serem superados. A Igreja é a união que respeita e admira e procura estabelecer na Terra aquela união infinita e perfeitíssima entre a Santíssima Trindade. O nosso Deus, o Deus da fé cristã, é que nós acreditamos um Deus só, mas são 3 pessoas. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. 3 pessoas diferentes, mas que se amam tanto que constituem uma unidade que é exatamente um ser único Deus, um único Deus. Então, a vida de Deus é a vida comunitária, de uma comunidade. Se coloca de uma família. Então a Igreja, como Igreja, a Diocese como Diocese,
tem este espelho, este modelo essencial. A vivência, como Deus vive, três pessoas diferentes, mas que se ama tanto, que são um só Deus, e juntos realizam tudo o que é a obra de amor de Deus para a humanidade. Assim deve ser a igreja, onde tem pessoas diferentes, com funções diferentes, mas todas temos que trabalhar no amor que vem de Deus, que passa por Deus, que chega aos irmãos, construindo uma unidade. Muito longe do ostracismo que dominou a região em alguns períodos de sua história, a Baixada Fluminense é hoje uma das regiões que mais crescem no estado. Formada agora por 14 municípios, 3 milhões e meio de pessoas, cerca de 46 mil empresas instaladas em seu território e três dos mais importantes polos industriais do estado, o Polo Petroquímico de Duque de Caxias e os polos industriais de Nova Iguaçu e Queimados. A Baixada Fluminense vai deixando para trás o estigma de região dormitório e cresce a passos largos, rumo a um futuro digno de seus habitantes. Um povo guerreiro, trabalhador e que ainda vê em Deus, seu grande Criador e Redentor. Tão dinâmica quanto a região onde frutifica, a diocese continua se fazendo presente no dia a dia de sua comunidade. Bastião regional de fé, esperança e fraternidade. Ela continua emanando vigor em ações diárias de evangelização e ação social. Muito desafiador ser catequista hoje, né? É educar na fé, porque nós vivemos, nós ensinamos valores num mundo que eles vivem de contravalores, né? Nós estamos assim como, parece que numa contramão. Nós convocamos os animadores do Círculo Bíblico para que eles venham aprender e depois eles sejam multiplicadores nas paróquias. Ensinar pela palavra e pelo exemplo. Então, tudo isso são assim diretrizes fortes que sempre orientam o nosso trabalho educacional. Trabalhamos com crianças, com jovens e queremos justamente preparar esses jovens para a sociedade, que eles pensam, que eles reflitam, que eles assumam compromissos, que eles saibam criar algo novo. Você tem que levar para o catequizando não só a doutrina, não só o ensinamento religioso, mas ajudá-lo ele a aplicar na fé também, no dia a dia, aplicar a fé no dia a dia, a interação entre fé e vida. Porque as pessoas não buscam Deus somente por estar na presença de Deus, mas porque precisam de um milagre, precisam de uma bênção, precisam de uma cura, não é? O Evangelho, quando ele é entendido, não basta ser lido ao pé da letra, quando ele é entendido, ele faz com que as pessoas reflitam e repensem sua vida. Pastoral urbana, não é? Exige muito da gente, exige uma dinamicidade muito grande. Devido à evangelização, assistência aos necessitados, assistência, não é? Aos enfermos, às crianças, aos jovens, aos idosos, né? Hoje a Igreja do Brasil também fala de Ministério da Caridade, que une diversos grupos ou pastorais, né, que têm um empenho mais social. Unem esses grupos, garantindo a diferença, né, o trabalho de cada grupo, mas mantendo também a unidade entre esses grupos para poder um pouco um colaborar com o outro. Pastorais sociais, justiça e paz, centro de direitos humanos, agora a Caritas, o centro sociopolítico, que são espaços para oferecer ao povo condições dele mesmo descobrir o caminho e ir construindo esse caminho. O cerne da Caritas, o objetivo da Caritas é
cuidar da pastoral social, abrir frente, trabalhar com a pastoral social. A Caritas, ela presta um serviço a muitas outras organizações que existem nas paróquias, que existem a nível diocesano, que existem ligadas a pessoas. Mas para atuar numa sociedade, precisa atuar de forma organizada. E a Caritas dá este suporte, inclusive jurídico, organizativo, dá esta presença oficial das forças da igreja, que em geral são forças na base do voluntariado, mas precisa de uma presença oficial. Com a maturidade de seus 50 anos, a diocese parece rejuvenescer a cada contato com a comunidade e com ela se multiplica em força de trabalho capaz de atuar nos mais diversos segmentos da sociedade que clamam por ajuda humanitária e espiritual. E leigo e leiga não é o sentido que às vezes a gente entende daquele que não compreende nada do assunto, né? Eu sou leigo em chinês, que não entendo nada. Não, leigo para nós é um cristão batizado, crismado, que participa, só não recebeu o sacramento da ordem, mas que participa, que ama Jesus Cristo em primeiro lugar, a igreja, que ama o povo e quer ver a felicidade de todos. Eu acredito que o espaço para os leigos é uma das estrelas da nossa diocese, um dos pontos mais altos do seu trabalho. A nossa diocese de Nova Iguaçu procurou sempre ter um carinho e uma atenção especial a essa dimensão da participação dos leigos, né? Pela graça batismal, pela vida batismal, tanto na dimensão ministerial, né? Nós somos assim das primeiras dioceses que instituíram o ministro extraordinário do batismo, né? Leigo, um homem, uma mulher, ministro da comunhão, que é mais comum também entre outras dioceses, mas o testemunhas qualificadas do matrimônio, que também são leigos, não é? Que vêm colaborar, não para suprir apenas a necessidade, né? Porque falta o padre, não, mas sobretudo pela graça mesmo do batismo e pelo valor que tem o leigo, né? na comunhão de ministérios na vida de uma igreja. O povo se tornou sujeito. Isso é um grande valor. Grata e reconhecedora de que sua existência só foi possível graças à vocação espiritual de tantos missionários das mais diversas regiões do Brasil e do mundo, a Diocese se dedica também à formação vocacional, garimpando, formando e distribuindo pelo mundo aqueles que em sua região se revelam vocacionados ao trabalho pelo Reino de Deus. Eu, Padre Edmilson, Padre Clínio e Padre Porfírio. Nós fomos ordenados então 11 de agosto de 85. Então foi uma festa também, porque a diocese comemorava o seu jubileu, né, o jubileu de prata, com a ordenação de quatro rapazes, né, vindo da formação, do reinício de uma formação para presbíteros, né, aqui da nossa diocese, vamos dizer, o recomeçar de um clero local. E estava quase certo de ser um religioso, ou seja, não ia ficar na diocese. Mas aí, conversando com alguns padres da diocese, diocesanos, eles me abriram essa perspectiva de um dia ser padre aqui na diocese de Nova Iguaçu. Aí foi quando eu fiz essa opção, aqui no Paulo VI, Seminário Diocesano Paulo VI. Eu sou filho desta terra. Inclusive, eu e o Ricardo jogamos bola juntos. Desde pequeno, quando eu ia à missa com os meus pais, eu já sentia um desejo de ser padre. Então, quando retornava para casa, não é, já celebrava a missa, brincava de celebrar missa, não é, com a minha família, rezava o terço, né? E aí, depois, isso vai, não é, se desenvolvendo. E aí o seminário já formou, eu não sei te dizer assim um número, mas tem uns 200 que já passaram pela formação, né, do seminário, dessas cinco dioceses. Então, sem dúvida, foi uma intuição, foi uma inspiração, né,
fortíssima de Dom Adriano, uma iluminação bastante grande do espírito, o desejo da formação, né? E de ter um espaço também formativo próprio, também com o nosso rosto, com os traços também aqui da nossa realidade, para a formação de um clero local, né? Aberto às dioceses vizinhas. E os frutos estão aqui. Na nossa diocese, das 50 paróquias, todas elas têm padre, algumas têm mais de um padre. E hoje, no nosso clero também, a gente já chega a um número considerável de brasileiros, não é? Assim, que passaram por todo esse processo, né, de formação pelo nosso seminário. Foi assim, com a fórmula simples do acreditar que a palavra de Deus só precisa ser semeada e cultivada, que a Diocese de Nova Iguaçu atingiu seus primeiros 50 anos de vida, consciente de que a cada semear com fé e determinação, haverá uma colheita, e a cada colheita, novas sementes a serem plantadas. Nós pretendemos, terminado o ano jubilar, fazer uma assembleia. E como assembleia, isto é, partindo das comunidades, partindo das paróquias, dos regionais, todos juntos. O que é que Deus quer de nós agora? A partir do ano 2011, o que é que Deus espera, quer de nós, Igreja de Jesus Cristo, porque a igreja dele não é minha, não é? A Igreja de Jesus Cristo, nesta Baixada, nestes 7 municípios em que nós estamos inseridos, neste contexto histórico. Como é que nós vamos nos lançar para o futuro? Os próximos 3 anos, vamos de 3 em 3 anos. Os próximos 3 anos, quais serão os nossos planos, as prioridades? Quais são as exigências mais importantes? As necessidades da evangelização, da justiça, da caridade e também a alegria do nosso povo. A Diocese de Nova Iguaçu assumiu a feição inconfundível de Igreja da Nova Aliança, que acredita num Deus libertador, solidário com os anseios e lutas do seu povo. É uma igreja fraterna, comprometida a viver o amor e a união. É uma igreja missionária, que sai às ruas, vai ao encontro do povo, conhece seus problemas, suas dificuldades, reconhece seus valores, leva a palavra de Deus e evangeliza. É, finalmente, uma igreja solidária, que defende a vida e a inclusão do povo marginalizado e explorado, anunciando, denunciando e assumindo junto com ele a luta em favor de uma vida mais justa e feliz para todos. Eu posso, talvez, dar a impressão de ser um sonhador, mas eu acho que a vida, ela continua enquanto a gente tem coragem e força para sonhar. Entendeu? Então, eu acho que um dos maiores dons de Deus que eu já recebi é viver nesta igreja de Nova Iguaçu. E eu acho que o que eu diria a todo cristão, o mais simples, e também a todas as forças da igreja, aqui vale a pena. Aqui a gente sente que está contribuindo, que a gente é uma presença que vale, é uma presença que ajuda. É gratificante fazer parte de um corpo complexo, com problemas, com dificuldades, mas é um corpo que marcou durante estes 50 anos e com certeza vai marcar daqui para frente a vida do povo da Baixada. A Diocese de Nova Iguaçu marca não só do ponto de vista religioso, mas marca as pessoas do ponto de vista humano, da dignidade, marca a formação desta sociedade. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria.